Mas Deus está dizendo: eu estou levantando aqui uma geração que vai parar para me ouvir. Eu venho liberar da parte de Deus uma unção de avivamento. Uma geração que senta para ouvir, pastor Edmar. Deus está levantando aqui uma geração que se assenta para ouvir. Quem aqui é batizado no Espírito Santo? Vamos aplaudir Jesus, receber o pastor Vanderlei, vai trazer a palavra. Tem gente aqui hoje que você está sofrendo porque lá no passado você escolheu mal. E alguém disse para você: tome cuidado com essa escolha que você vai fazer. Diga para ele: você é fruto das suas decisões. Quem está entendendo o que eu estou pregando? Então levanta a sua mão direita. Diga: o que vai acontecer? Abre a boca. O que vai acontecer amanhã depende das minhas decisões. Uma coisa nova na vida do pastor Jesus vai fazer. Uma coisa nova no templo dos anjos Jesus vai fazer. Estou falando isso para você porque isso está acontecendo no Brasil. Nós estamos vendo pessoas que têm prazer em muitas coisas, principalmente aquelas que são pessoais. Mas quando se trata do reino, a gente percebe que há, sabe, um descaso. Como está escrito em Mateus capítulo 6, verso 6, que diz: quando orares, fecha a porta do teu quarto e ora. E em secreto teu pai te recompensará publicamente. Deus está te chamando para oração. Deus está te chamando para o quarto secreto. Deus está te chamando para o clamor das madrugadas. Deus está te chamando para as vigílias. Ele diz: fecha a porta do teu quarto e ora. Fecha a porta do teu quarto e ora. Fecha a porta do teu quarto. Fecha a porta do teu quarto e ora. Fecha a porta do teu quarto e ora. Fecha a porta do teu quarto e ora. Fecha a porta do. E assim como Deus falou com Ismael, lá no meio do deserto, Gênesis capítulo 21 fala sobre dois personagens: Agar, sua mãe, Ismael, filho de Abraão. Ele diz que eles estavam errantes pelo deserto. Eles estavam andando errantes pelo deserto. E de repente a água acabou, o pão acabou. E a sua mãe Agar ficou desesperada, porque nenhuma mãe quer ver seu filho morrer de fome. Nenhuma mãe quer ver seu filho morrer de sede. E às vezes a gente pergunta por que que esse Deus é um Deus que diz que é o nosso Pai. E muitas vezes para nos provar, ele nos lança no deserto. E foi assim que aconteceu com Agar e Ismael. Eles foram lançados literalmente no deserto. Mas a palavra de Deus diz que quando a mulher estava clamando, quando a sua mãe estava chorando, desesperada, Deus enviou um anjo e disse: mulher, não temas, Deus ouviu o choro do menino. O senhor conhece essa palavra, pastor? Deus ouviu o choro do menino. Deus ouviu o choro de Ismael. O que eu aprendo nessa palavra, igreja, em Gênesis capítulo 21, é que não importa o deserto que você esteja passando, Deus está contigo nesse deserto. Meus irmãos, igreja amada, para mim, o deserto é uma bênção. Porque o deserto é lugar de oportunidades. O deserto é lugar onde Deus fala com a gente. O deserto é onde nós aprendemos a depender do poder de Deus. E eu digo nesta noite, profetizo, que você não vai morrer nesse deserto. Porque esse deserto não veio para te matar. Esse deserto veio para te levantar. Oh, Rabashane Kalabashele Manaya. E lá em Gênesis 21, Deus diz: eu sou o teu Deus, eu te ouvi,
eu te visitei, chamei pelo teu nome, lá no meio do deserto, no meu lugar secreto. Deus quer te levar para o deserto nesta noite. Deus não está te levando para você sofrer. Deus não está te levando para esse deserto para você padecer. Porque se nós vemos a história, vemos a cidade de Dubai. Dubai foi criado no meio do deserto. Olha que coisa gloriosa. Quantas cidades foram criadas no deserto? Porque é porque significa que o Deus que a gente serve é o Deus que faz grandes obras no deserto. É o Deus que faz obras extraordinárias no deserto. Quem crê nessa palavra profética? Oh! E Deus diz, fecha a porta do teu quarto. Fecha a porta do teu quarto a partir de hoje. Porque falar com Deus, entrar no quarto, dobrar os nossos joelhos, vale mais do que uma vida de prazeres. Ter intimidade com o Espírito Santo vale mais do que ter uma vida de prazeres. Ah, Deus ensina em sua palavra que nós devemos buscar Ele. E a palavra de Deus diz, buscai e me achareis, quando me buscardes de todo o vosso coração. Fecha a porta do teu quarto e ora. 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 Eu sou teu Deus, eu te ouvi, eu te visitei, chamei pelo teu nome lá no meio do deserto, no meu lugar secreto, no meu lugar secreto. Pois bem, eu quero falar nessa noite sobre algumas coisas muito importantes e que você precisa entender. Olhe para mim, nós estamos diante de um texto que ele traz um grande ensinamento da parte de Deus para nós. Jesus vai a uma casa. Casa essa que era conhecida por ele. Ele frequentava esta casa. Era a casa de Lázaro. E ali estava Marta e Maria. E quando Marta e Maria recebem Jesus naquela casa, começa a acontecer algumas coisas que eu quero compartilhar com você. Talvez olhando assim você diga, é um texto comum. Mas eu entendo que cada coisa que está na Bíblia não é comum, é sobrenatural. Tudo que está aqui na palavra de Deus é sobrenatural. Jesus chega na casa, e a Bíblia diz que quando Jesus, se alguém puder pegar aquela cadeira para mim, colocar aqui por favor. Quando Jesus ele chega na casa, automaticamente ele se assenta. E quando Jesus se assenta, a Bíblia descreve que Maria se assenta aos pés de Jesus. Essa não é Maria, mãe de Jesus, é Maria, irmã de Lázaro. E a Bíblia fala de duas mulheres. Levanta a mão, diga duas mulheres. Vamos lá, bem forte, duas mulheres. Quem são essas duas mulheres? Marta e Maria. Vamos repetir? Mais uma vez. E eu fui pesquisar, pastor Edmar, o que, que significa a palavra Marta e a palavra Maria. A palavra Marta significa dona da casa. O que, que significa Marta?
Repete bem forte. E a palavra Maria significa mulher soberana. O que significa Maria? Então Marta, dona da casa, e Maria, mulher soberana. E a Bíblia diz que a mulher, por nome Maria, se assenta onde? Aonde? Aos pés de Jesus. E Marta, ela vai cuidar da casa. Ela vai cuidar da casa. O texto não está dizendo, mas talvez ela foi fazer um café. Talvez ela foi passar um pano. Ela foi servir a casa. Ela se ocupou dos afazeres da casa. Enquanto Maria se assentou aos pés de Jesus. Então eu quero falar nessa noite, presta atenção, sobre duas pessoas. Levanta a mão, diga duas pessoas. Quem são as duas pessoas? Marta e Maria. Mas eu quero falar de duas atitudes. Olhe para cá, preste atenção. A atitude de Marta e a atitude de Maria. Marta vai cuidar do quê? Da casa. Maria se assenta aos pés de Jesus. Olhe para mim, escute isso. Você é a consequência das suas decisões. Tem gente aqui hoje que você está sofrendo porque lá no passado você escolheu mal. E alguém disse para você: tome cuidado com essa escolha que você vai fazer. Aqui nós vemos duas mulheres, Marta e Maria. Uma decidiu cuidar da casa. A outra decidiu se assentar aos pés de Jesus. Tem uma história de dois irmãos. Os dois estudavam na mesma escola. Um se tornou juiz, o outro se tornou um carroceiro. Nada contra, porque qualquer profissão é digna do seu trabalho. Mas um dia eles estavam na mesma casa, e os irmãos estavam discutindo, e um disse assim: você é bem sucedido, você é rico, você é juiz. E outro disse: eu sou carroceiro, mas você é um cara bem sucedido, você é um cara de sorte. Aí a mãe, ouvindo a conversa, se aproximou e disse assim: não, o seu irmão não é um cara de sorte. Ele amou uma decisão. Quando vocês eram mais novos, o seu irmão decidiu estudar e você pulava o muro para jogar bola e namorar. Diga para ele: você é fruto das suas decisões. Quem está entendendo o que eu estou pregando? Então levanta sua mão direita, diga: o que vai acontecer? Abre a boca: o que vai acontecer amanhã depende das minhas decisões. Você sabia que tem empregos por aí que estão pagando muito dinheiro para quem tem curso superior, para quem é poliglota, para quem é bem informado? Então olha para quem está do seu lado e diga, olha nos olhos dele e diga assim: você é a consequência das suas decisões. Dá um sorriso para ele e diga: você é a consequência das suas decisões. Olha para cá, você já viu aquela pessoa que está na igreja? E aquela pessoa que chegou há pouco tempo e você já diz assim: pastor, por que que essa pessoa, ela tomou uma decisão de crescer? Por que que essa pessoa, ela está conseguindo ser o que ela é? Por que que ela está crescendo a cada dia mais? Por causa das suas decisões. São as decisões dela. Ela decide estar na igreja no dia do culto, enquanto alguns decidem no dia do culto passear. Você sabia que tem gente que muda, faz mudança no dia do culto? Vai passear no dia do culto, não é?
Aí você encontra com o irmão na segunda-feira, ele está queimadinho do sol, não é? Aí você fala assim, ô irmão, não viu você ontem na igreja? É porque ontem estava muito calor, domingo, eu resolvi pegar uma piscina, aí eu estava muito cansado e eu não fui na igreja. Você conhece alguém assim? Hã? Quem está entendendo que eu estou pregando aqui? Quem está entendendo? Você encontra com o irmão na segunda-feira, ele olha com aquela cara de anjo, né? Paz, irmão, tudo bem? Eu não vi você na célula. Eu não vi você no culto. É, porque você sabe como é que é a vida, né, irmão? Então, você vê pessoas crescendo porque elas decidiram crescer. Filho, o teu irmão se tornou um juiz porque ele tomou uma decisão. Ele decidiu estudar. Ele decidiu se preparar para ele ser um juiz. Você sabia que um juiz não pode comer em qualquer lugar? Você sabia que um juiz não pode comer em qualquer restaurante? Você sabia que um juiz não pode se assentar em qualquer lugar? Você não sabia disso? O juiz, ele é reservado, porque a sua vida corre perigo. Ele é reservado. Ele tem que se manter reservado. Então olhe para mim. Marta, a mulher que decidiu cuidar da casa. É errado cuidar da casa? Hã? Não. Sua casa tem que estar limpa. Tem ou não tem? Eu não estou falando que é errado você cuidar da sua casa. Eu estou falando que é errado você cuidar da sua casa quando Jesus está na casa e você não percebe. Quando Jesus está na casa, aí você deixa Jesus. Você deixa Jesus. Não sei se você está entendendo o que eu estou pregando. Você deixa Jesus e vai cuidar da casa? Hein? Será que você está entendendo agora o que eu estou pregando? Duas mulheres, diga comigo, Marta e Maria. Diga, vamos lá, Marta e Maria. Dá um sorriso, diga, uma cuidava da casa. Diga, a outra decidiu se assentar aos pés do mestre. Eu quero te fazer uma pergunta, olha para mim. Quem que você decide ser hoje? Marta ou Maria? Você decide ser aquela que está preocupada só com as coisas materiais? Ou você decide ser aquele ou aquela que vai se assentar aos pés do mestre para ouvir? Quem está entendendo o que eu estou pregando? Nós estamos numa geração que na hora do culto, na igreja, não estou dizendo que é só aqui, isso é geral. Porque quem está na casa aqui, e eu quero repetir para você, dar um glória a Deus, antes de você chegar aqui, Jesus já tinha chegado e ele estava te esperando. E aí Jesus está na casa, quem está na casa? Abre a boca, querido, quem está na casa? Quem está na casa? E antes de você chegar, Jesus, ele está na casa. E aí você chegou. E nós temos que entender essa postura, esta decisão entre Marta e Maria. Escute isso, olhe para mim, escute. Pode parecer simples, mas não é. Marta ficou tão afadigada. E ela começou a cuidar tanto da casa, porque Marta ansiosa. Hã? Você percebeu que Marta estava cuidando da casa e ela rapidamente perdeu, assim, controle, ela chegou em Jesus e disse, mestre, não te importas que eu estou cuidando da casa? Não te importas que eu estou cuidando da casa e que minha irmã fica sentada aos teus pés? E Jesus disse assim, olhe para cá, escute isso. Marta, Maria escolheu o quê? A boa parte. E isso não lhe será tirada. Levante a sua mão direita e diga, Maria escolheu a boa parte
e isto não lhe será tirada. Você entende que a questão é saber escolher? É decidir na hora certa. Quem estava na casa? Jesus. E como que Marta deixa Jesus e vai cuidar da casa? E Maria não, ela se assenta, vem cá, aos pés, de quem? Do Mestre Jesus. Eu vou fazer diferente para você entender, vem cá, pastor Edmar. Eu acho que você vai entender agora o que eu estou falando. Senta aqui, pastor Edmar. Pastor Edmar, ele está representando a autoridade. O cajado desta igreja foi colocado na sua mão. Quem entendeu o que eu estou falando? Diga, Deus colocou o cajado desta igreja na mão do pastor Edmar. Nas mãos dele está o cajado, ou seja, a autoridade está sobre ele. Então ele representa o quê? Autoridade. Quem entendeu o que eu estou pregando? O que ele representa? Autoridade. Então, vamos encenar aqui para você entender bem. Ele representa autoridade. Jesus entrou na casa. Maria fez o quê? Se assentou aos pés do Mestre para ouvir os seus ensinamentos. Marta foi cuidar da casa. A Bíblia fala no livro de Mateus de uma parábola chamada a parábola das virgens, das 10 virgens. 5 prudentes e 5 nércias, 5 loucas. As prudentes estavam o quê? Preparadas. E as loucas, não. Olhe para cá, preste atenção. Nós precisamos entender isso. Eu não posso trocar algo tão especial como isto aqui. Sentar aos pés do Mestre para ouvir a sua palavra, porque Jesus é mais importante do que a casa. Quem está na casa é mais importante do que a casa. E quem está aqui nesta noite é Jesus Cristo de Nazaré. Ele é o mais importante nesta casa. Diga para quem está do seu lado, Jesus é o mais importante desta casa. Quem crê que Ele é o mais importante desta casa? Quem pode dar um glória a Deus? Jesus está aqui e Ele é o mais importante da casa. Agora, como que você pega o seu celular na hora do culto? E você vai ver a sua caixa de mensagens se Jesus está na casa? Como que você está preocupado com o Big Brother lá fora se Jesus está na casa? Como que você divide o seu pensamento e se preocupa com as coisas lá fora, se Jesus está na casa? O que é mais importante? Jesus. Olhe para cá, escute. Entenda. Se eu quero viver uma vida de profundidade com Jesus, eu preciso cuidar da casa ou me assentar aos seus pés? Hã? Assentar aos seus pés. Porque quando eu me assento aos pés de Jesus para ouvir a sua palavra, eu sou edificado. Olha para cá, escute. Quantos aqui você quer viver 2019 um ano diferente? Quantos querem viver um ano diferente? Quantos querem viver um ano de conquistas? Eu acho que você vai entender o que eu estou falando agora. Calcule o tempo que você passa aos pés de Jesus e o tempo que você passa cuidando da casa. Maria, ela entendeu que naquele momento o mais importante era estar aos pés do Mestre. Olhe para cá, escute. Aqui tem uma cadeira.
E aqui tem alguém que o Senhor levantou para ser alguém que vai ensinar a você a palavra do Mestre. Escute, escute. Eu estava passando um dia e um pé de manga, todas as mangas verdes, e uma estava madura, uma madura. Mas por que que só essa está madura? Tem alguma coisa errada. A manga estava ali. Eu fui para o outro lado. Para o outro lado. E sabe por quê, pastor Edmar? Aquela manga estava madura? Porque alguém jogou uma pedra nela. Quando você anda na rua, você vê alguém jogando pedra em árvore que não tem frutos? Ninguém joga pedra em árvores que não tem frutos. Mas se alguém é levantado numa cidade para se assentar aos pés do Mestre e receber dele uma revelação que pode mudar uma cidade, você pode ter certeza que pessoas vão jogar pedras em alguém. Eu vim aqui nesta noite dizer para você que o Senhor quer levantar nesta igreja não pessoas que sejam como Marta, preocupadas apenas com a casa, mas pessoas que estejam preocupadas com aquilo que Deus quer fazer nessa cidade. Eu quero te fazer uma pergunta: quem aqui você está preocupado com aquilo que o Senhor quer fazer nessa cidade? Quem aqui você está preocupado com aquilo que o Senhor quer fazer na sua vida? Quem está preocupado? Então eu quero te fazer um convite. De onde que saem as palavras de conhecimento que são liberadas de Jesus? Do teu pastor. E eu quero fazer algo aqui nesta noite. Dele há uma unção que é liberada para a sua vida. Quantos creem nisso? Quem já foi abençoado aqui por mensagens e palavras proféticas lançadas pela vida do pastor Edmar? Quem já foi abençoado? Quem já foi? Você vai ser como esta mulher, que desejou mais estar aos pés do Senhor do que preocupado com outras coisas. Se você quer ter uma vida de profundidade, se você quer ter uma vida diferente, se você quer ver Deus fazer algo na sua vida esse ano, você precisa se assentar aos pés do Senhor e ouvir as suas palavras. Feche os teus olhos. Eu quero pedir o pastor Edmar para se assentar aqui. Eu sinto de fazer isso pelo Espírito Santo. Se puder apagar as luzes, por favor. Ele é um homem de Deus. Eu quero te fazer uma pergunta: qual é o melhor pastor dessa cidade? Hã? Qual é o melhor pastor dessa cidade? Qual é o melhor pastor dessa cidade? Qual é o homem que Deus levantou para abençoar a tua vida? Quando você se assenta aos pés de um profeta, você precisa ouvir o que sai da sua boca. Nós estamos vivendo numa geração de pessoas que escolhem pastores de internet. Eu não sou nada contra. Você pode ver. Mas eu entendo que o pastor que está aqui para cuidar de você e para te abençoar é aquele que está sentado nessa cadeira. Entenda que quando pessoas jogam pedra, é porque desta árvore frutos estão saindo para alimentar pessoas. Não seja ingrato. Não seja ingrato. Será que você pode se assentar aos pés do profeta? Será que você está entendendo o que estou pregando? Ele está sentado. Mas eu quero descobrir quem são aqueles. Quem são aqueles que querem se assentar aos pés de um homem que Deus escolheu para ensinar a sua vida? Será que você pode vir? A começar por esta liderança? Será que você pode se assentar aos pés dele? Será que você está entendendo o que eu estou pregando?
Será que você está entendendo o que eu estou pregando? Será que você está entendendo o que eu estou pregando aqui nesta noite? Será que você está entendendo o que eu estou pregando aqui nesta noite? Feche a porta do teu quarto. Pastor, Edmar está precisando de pessoas que se assentem aos seus pés para ouvir o que o mestre vai lhe falar. Porque isso está acontecendo no Brasil. Nós estamos vendo pessoas que têm prazer em muitas coisas. Principalmente aquelas que são pessoais. Mas quando se trata do reino, a gente percebe que há, sabe, um descaso. Há uma palavra de algumas traduções que diz que Marta, ela ficou distraída com os afazeres. Ô, queridos, como tem gente ficando distraído. E assim distraído com tanta coisa que te afasta de Deus. Quando Marquinhos Gomes cantava e ele dizia, entra no teu quarto. Tem vários dias que eu não consigo dormir. Eu tenho passado noites acordado, orando. E Deus disse para mim, eu poderia pregar muitas mensagens para você, mas Deus me disse, eu quero que você pregue essa. Digo para esta igreja, que se eles fizerem como aquela mulher que se assentou aos meus pés, diga para eles, eu vou mudar a vida deles. Muito mais vale você ouvir o que Deus tem para falar para você. Eu quero encerrar te dizendo algo, olha para mim. Moisés morava no Egito. E Deus não falou com Moisés no Egito. Porque o Egito não deixaria Moisés ouvir a voz de Deus. Deus vai tirar você de tudo aquilo que te afasta dele. Deus tirou Moisés do Egito e o levou para Sinai, para um lugar deserto. Ele sai como fugitivo. Ele vai para a casa de Jetro. Lá vocês conhecem a história. Ele vai se casar e vai ficar por lá. E um dia ele pega e vai tosquear as ovelhas do seu sogro. Gente, você já viu alguém ficar estressado com o berro de... não estressa ninguém não, meu filho. E ele vai para o monte. Não tinha a atração do Egito. As coisas de uma cidade que era a mais importante da época. E quando ele está sozinho, é como você entrar no quarto sozinho. Deus quer você sozinho. Sem celular, sem televisão, sem interrupção, sem nada. Deus quer você sozinho. E quando Moisés estava sozinho, aí ele viu uma sarça que queimava, mas ela não se decompunha, ela ficava no seu estado natural. Ele disse, isso é impressionante. E ele se aproxima. E a voz sai de dentro da sarça e diz, tira as tuas sandálias, porque o lugar que tu pisas é santo. Ali Deus sabia que ele podia entregar para Moisés o que ele precisava entregar. Tem coisas que Deus não entregou para você ainda, porque você tem tempo para tudo, mas não tem tempo para ele. Você tem tempo para o seu trabalho, para a sua escola, para os seus filhos, para a sua viagem. Mas Deus está dizendo, eu estou levantando aqui uma geração que vai parar para me ouvir. E quando você ouvir a voz de Deus, vai mudar. Levanta as suas mãos. Eu vou passar a palavra para o pastor Edmar. Mas eu quero que você faça uma oração. E que você diga, Senhor, no dia do culto não tem nada que me atrapalhe. No dia do treinamento não tem nada que me impeça. Eu quero ser como essa mulher que se assentou aos teus pés para te ouvir. E aí se você sentar aos pés do mestre, entenda, você vai viver numa geração de profundidade, de intimidade. Levanta as suas mãos. Eu vou deixar você e o mestre, começa a orar. E Deus quer que eu e você voltemos à origem. Deus quer que a gente volte a orar no monte novamente. Sabe, Deus quer, porque através da oração,
Deus vai trazer o avivamento para essa cidade. Quem crê nisso? Através da oração, Deus vai salvar famílias. Através da oração, sabe, vai haver um momento nessa igreja em que, quando o pastor estiver aqui cantando ou pregando, as pessoas, só em passarem pela rua da igreja, elas vão entrar e vão dizer: eu quero aceitar Jesus. Porque é isso que Deus quer fazer. Deus quer trazer o avivamento. A palavra de Deus diz: se meu povo que se chama pelo meu nome se humilhar e orar e buscar a minha face, ele diz, se converter dos seus maus caminhos, então virei dos céus, perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. Deus quer sarar a sua terra, Deus quer sarar a sua casa, Deus quer sarar a sua família. Aleluia! Quem crê nisso, levante as suas mãos e dê um brado de vitória. Porta do teu quarto e ora, fecha a porta do teu, fecha a porta. Vem, vem. Fecha a porta do teu quarto. Eu sou teu Deus, eu te ouvi. Chamei pelo teu nome lá no meio. A igreja, eu sou teu Deus. Se Deus não levantar outras pessoas, uma nova geração que faça isso, os nossos filhos não vão ver esse tipo de coisa na igreja. Eu estou te dizendo, eu fui batizado com o Espírito Santo, cantando águas cristalinas, adorando. Adorando. Quantas vezes eu fui cheio de Deus, e sem ele saber, mas por causa desse ministério, algo lindo. E eu vou conversar com ele, e eu gostaria de fazer um contrato, sei lá, um acordo, um voto, um elo, um pacto, para que uma vez por mês ele esteja aqui no templo, ensinando uma geração a adorar. Principalmente na Santa Ceia. A gente tirar 20 minutos para servir a ceia e ficar 1h40 chorando aos pés de Jesus e aprendendo a adorar e servir. Tá ligado? Tem a bênção de vocês? Agora eu vou convencer o empresário dele, convencer ele, que é a parte... Luzinete. Vou conversar com a Luzinete. E nós vamos comprar as passagens aéreas já antecipado e vamos... Porque o ministério dele é muito grande, é muito forte. Quem está impactado, assim, renovado? Está falando com o Vanderlei, um violão fazer isso é Deus, é uma unção que está aqui. E a gente queria a noite inteira, mas nós temos uma palavra de avivamento para ouvir com o pastor Vanderlei. E agora eu vou orar mais, vou dobrar as minhas orações, vou entrar no meu quarto e orar mais, para a gente fechar esse acordo, tá bom? E a gente está aqui uma vez por mês e o Senhor ensinar uma geração. Aqui tem quase 2.000 pessoas na ceia. E a gente ensinar essa geração a esse ministério de adoração. Essa adoração natural, né? Essa coisa boa, sem forçar. Essa coisa linda, maravilhosa. Daqui a pouco ele vai estar mais um. Thank you.
E a palavra de Deus diz: posso todas as coisas naquele que me fortalece. Então vamos cantar no groove, no groove. Enquanto a promessa não se cumprir. Se você está aqui nessa noite, porque você é a promessa de Deus. E um dia Deus fez uma promessa a Abraão. Disse a Abraão: sai da tua parentela e vai para a terra que te mostrarei. E Abraão, ele não fez grandes milagres. Abraão não fez grandes prodígios e maravilhas. Mas o que Abraão fez em toda a sua vida foi obedecer à voz de Deus.
tudo que Deus mandava Abraão fazer, Abraão fazia. E a palavra de Deus disse que quando Abraão chegava numa cidade, ele erguia um altar ao Senhor, ao Deus de Israel. E essa canção, o Espírito Santo me deu numa madrugada, mais ou menos às 3 horas da manhã, o Espírito Santo me inspirou nessa canção e disse: Marquinhos, você não vai morrer enquanto a promessa não se cumprir. Eu quero que você cante comigo essa canção. Se tudo está difícil, a multidão já te cansou, o meu Deus nunca falha e nunca falhou.
Eis que tudo se fez novo. Deus está trazendo uma unção nova para essa cidade. Deus está trazendo uma unção nova para a sua casa. Quem crê nisso? A terra seca florescerá e serás uma manancial. Saberás quem é o teu Senhor. Transbordará como o óleo da alegria. Tuas promessas se cumprirão. Uma coisa nova, profetiza. Uma coisa nova nesse tempo Jesus vai fazer. Uma coisa nova nesse tempo Jesus vai fazer. Uma coisa nova nesse tempo vai fazer. Uma coisa nova nesse tempo Jesus vai fazer. Sua igreja. Uma coisa nova. Uma coisa nova nesse tempo. E alegrarei e dançarei. E alegrarei e dançarei pelas lágrimas que enxugam. Suas bênçãos me alcançarão. Uma coisa nova nesse tempo. Uma coisa nova nesse tempo. Deus vai fazer. Uma coisa nova.
seu trabalho, Jesus vai fazer uma coisa nova. Enquanto cheirei, Jesus vai fazer. Mistérios, como ninguém me revelou, o lixo que
secar as tuas águas. Os meus mistérios, como ninguém revelou. Enxugar as tuas lágrimas, como ninguém enxugou. Falo contigo nas horas amadas. Falo contigo, sou teu amor. Falo contigo nas horas angústias. Morrer de fome, nenhuma mãe quer ver seu filho morrer de sede. E às vezes a gente pergunta por que que esse Deus é um Deus que diz que é o nosso Pai, e muitas vezes para nos provar, ele nos lança no deserto. E foi assim que aconteceu com Agar e Ismael. Eles foram lançados literalmente no deserto. Mas a palavra de Deus diz que quando a mulher estava clamando, quando a sua mãe estava chorando, desesperada,
Deus enviou um anjo e disse: mulher, não temas. Deus ouviu o choro do menino. Você conhece essa palavra? Deus ouviu o choro do menino. Deus ouviu o choro de Israel. O que eu aprendo dessa palavra, igreja, em Gênesis capítulo 21, é que não importa o deserto que você esteja passando, Deus está contigo nesse deserto. Meus irmãos, igreja amada, para mim o deserto é uma bênção, porque o deserto é lugar de oportunidades. O deserto é lugar onde Deus fala com a gente. O deserto é onde nós aprendemos a depender do poder de Deus. E eu digo nesta noite, profetizo, que você não vai morrer nesse deserto, porque esse deserto não vem para te matar. Esse deserto vem para te levantar. E lá em Gênesis 21, Deus diz: eu sou o teu Deus, eu te ouvi, eu te visitei, chamei pelo teu nome lá no meio do deserto, no meu lugar secreto. Deus quer te levar para o deserto nessa noite. Deus não está te levando para você sofrer. Deus não está te levando para esse deserto para você padecer. Porque se nós vemos a história, vemos a cidade de Dubai. Dubai foi criado no meio do deserto. Olha que coisa gloriosa. Quantas cidades foram criadas no deserto? Porque significa que o Deus que a gente serve é o Deus que faz grandes obras no deserto. É o Deus que faz obras extraordinárias no deserto. Quem crê nessa palavra profética? E Deus diz: fecha a porta do teu quarto. Fecha a porta do teu quarto a partir de hoje. Porque falar com Deus, entrar no quarto, dobrar os nossos joelhos, vale mais do que uma vida de prazeres. Ter intimidade com o Espírito Santo vale mais do que ter uma vida de prazeres. Deus ensina em sua palavra que nós devemos buscar Ele. E a palavra de Deus diz: buscai e me achareis, quando me buscar de todo o vosso coração. Fecha a porta do teu quarto, ó. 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 Eu sou teu Deus.
na sua casa um lugar de oração. Eu sei que você tira um tempo para falar com Ele. Não importa durante o seu dia, não importa se você estiver na sua casa ou andando na rua, ou talvez lá no seu trabalho, Deus quer que você tire um tempo para Ele. Deus quer mudar a sua história, Deus quer mudar a sua vida através da oração. Porque a oração é a chave da vitória. A oração é a chave da vitória. E Deus está levantando a geração do quarto nessa noite. Se você é da geração do quarto, levante as suas mãos e dê um brado de glória. Deixa a porta do teu quarto e ora. Deixa a porta do teu quarto. Quando você ora, aquilo que ela vai resolver em um mês, em apenas 3 minutos, o seu problema é solucionado. Pastor, Deus colocou no meu coração essa música, essa canção, nasceu lá em casa. Uma filha de 6 anos, minha filha, mas a caçulinha, ela começou a cantar essa canção. O Espírito Santo começou a usar uma criança para dizer: Marquinhos, você tem que voltar a orar. Nós precisamos voltar a orar. Eu sinto saudade dos cultos matutinos. Eu sinto saudade das consagrações. Eu sou filho de uma irmã, de uma mãe, e ela era dirigente do círculo de oração. Eu lembro que muitas vezes minha mãe me acordava às 6 da manhã, às 7 da manhã para orar. Eu e meus irmãos, nós não almoçávamos sem orar. Quando nossa família se reunia na mesa, a gente se reunia antes de comer, antes de almoçar, antes de jantar, antes de tomar café, nós falávamos com Deus. E Deus quer que eu e você voltemos à origem. Deus quer que a gente volte a orar no monte novamente. Sabe, Deus quer, porque através da oração, Deus vai trazer um avivamento para essa cidade. Quem crê nisso? Através da oração, Deus vai salvar famílias. Através da oração, sabe, vai haver um momento dessa igreja que quando o pastor estiver aqui cantando ou pregando, as pessoas só em passarem pela rua da igreja, elas vão entrar e vão dizer: eu quero aceitar Jesus. Porque é isso que Deus quer fazer. Deus quer trazer o avivamento. A palavra de Deus diz: se o meu povo que se chama pelo meu nome se humilhar e orar e buscar a minha face, Ele disse: converter dos seus maus caminhos, então virei dos céus, perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. Deus quer sarar a sua terra, Deus quer sarar a sua casa, Deus quer sarar a sua família. Aleluia! Quem crê nisso, levante as suas mãos e dê um brado de vitória.